Então, galera, esse vídeo é só para ser um vídeo para tirar uma dúvida que a grande maioria dos mecânicos entra nessa roubada. Quando você pegar um Kia Cerato e for andar com ele e você perceber que ele está com um barulho bem específico, aquele barulho típico de bieleta, aí você vai lá, ergue o carro, confere se a bieleta está com folga, a bucha da estabilizadora, pivô e tudo. E tá tudo certinho, não tem nenhuma folga nem nada, mas o carro continua fazendo barulho. No meu caso, eu cheguei a tirar a bieleta fora e andar com o carro e o barulho até deu uma diminuída, mas ainda persiste o barulho. E esse tipo de informação a gente não encontra no YouTube. Então estou trazendo aqui a informação para vocês porque eu tive que bater cabeça para descobrir e eu acredito que o conhecimento ele tem que ser dividido. Então, quando você pegar um problema desse, que você pegar um Kia Cerato, estiver fazendo um barulho, aquele barulho típico de bieleta, e não for a bieleta, olha isso aqui, ó. Pega o amortecedor do carro, desmonta e faz isso aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui é folga lateral no amortecedor. O amortecedor não tá vazando, ainda tá com ação boa, tem uma boa ação o amortecedor, mas ele tem uma folga lateral. Ele cria uma folga lateral que faz dar esse barulho, olha aí, que é bem típico de um barulho bem semelhante à bieleta. Aí o mecânico fica doido da cabeça, achando que é bieleta, troca a bieleta, não funciona, não adianta. Aí, às vezes, numa questão de desespero, parte para outras coisas, tipo coxinho do amortecedor, até pivô, bucha de balança, e na verdade é só a folga lateral do amortecedor. É um amortecedor que não é barato, a gente sabe muito bem. É aconselhável você trocar ele por um amortecedor original, comprado na concessionária, para evitar que ele cause, que ele dê o mesmo problema muito cedo. Mas é claro também, dá sempre para optar pelas marcas que o mercado oferece para gente. Mas aí é uma questão de escolha do proprietário do veículo, do mecânico, enfim. Mas só para tirar essa dúvida mesmo e tentar ajudar os irmãos mecânicos. É isso aí, um abraço, tamo junto.